gente, estamos aqui em um parque aqui em Covaila. É um parque que é autorizado a fazer fogueiras, sabe? Só parques aqui na Alemanha que existe esse tipo de círculos com pedras que pode ser autorizado a fazer fogueira. Não é qualquer um parque que pode fazer fogueira, tá? Eu vou dar aqui um giro, ó, pra vocês verem que interessante como é. É bem legal, sabe? E hoje a gente reuniu um grupo de amigos e estamos aqui a comemorar o nosso São João. Né? A Alexandre tá ali, ó, já a comer. E outros amigos estão lá para chegar. Tem umas crianças aqui atrás, tem um parque. Depois eu vou fazer um vídeo lá mostrando um parquezinho também, um playground. E aqui é muito bacana, gente, muito legal mesmo. Falando de novo, não é qualquer parque aqui na Alemanha que é autorizado a fazer fogueiras. São autorizados a fazer fogueira parques que tem esse tipo de círculo de pedra, que é uma proteção autorizada já para fazer a fogueirinha. Tá bom? Foi um vídeo rápido só para mostrar vocês. Beijinhos. Tchau, tchau. Feliz São João.